A santa paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristã. Irmãos, hoje teve culto, quarta-feira, né? Às 3 horas da tarde, 15 horas da tarde, teve culto online no Brás, né? E a maioria da nossa querida Irmandade aí, eu vi, estava em 80 mil simultâneos assistindo o culto online. Isto quer dizer, irmãos, mesmo que acabando a pandemia, mesmo que tendo só um culto por semana, irmãos, durante a semana, ainda a Irmandade está ouvindo a palavra de Deus juntamente com os cultos presenciais. E isto é muito bom, viu, irmãos? É sinal que a nossa querida Irmandade, as almas testemunhadas, né? E os apreciadores da obra de Deus estão aí ouvindo. Irmãos, hoje foi um culto glorioso. Eu estou fazendo uma análise deste culto de hoje e repassando para nossa querida Irmandade. Porque, irmãos, muitos a gente vê aí, da parte da crítica, né? Fazendo análise em tempo real. Né, irmãos? Abrindo juntamente sua live, junto com a live do culto online. E isso daí nós sabemos que já é uma perseguição, né, à obra de Deus. Isso daí é caracterizado a uma perseguição. Os irmãos aí pregando e alguém do outro lado querendo desfazer as pregações de nossos irmãos. Mas vamos ao que nos interessa, queridos. O importante é nós ouvir o que Deus falou, e aqueles que não ouviram, vá lá no site da congregação que está no Brasil e ouça essa palavra de hoje, quarta-feira, 15 horas da tarde. Quem pregou, leu a palavra foi o nosso querido irmão ancião, José Luiz Euclides, irmãos. Que palavra gloriosa, irmãos. Deus falou com a Irmandade inteira, irmãos. Irmãos, e o ponto que Deus ali deu na boca do servo de Deus é aquela parte de Paulo, né? Que diz que tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. O que eu quero fazer, não faço. E o que eu não quero, eu faço. Logicamente, o que eu não quero já vem aí do erro, das coisas erradas, né? Do inimigo colocando pratos maravilhosos, entre aspas, né? Parece um prato maravilhoso, mas na realidade é para matar a sua alma e para matar o seu espírito, né, irmãos? E para que você venha a ficar menos na graça de Deus. Irmãos, uma palavra muito gloriosa em que o servo de Deus abordou juntamente aí a pessoas, logicamente essa palavra abordou a pessoas então que fica viúvo, né? Tem casais que querem se separar antes, né, irmãos? E que o servo de Deus só fica mesmo aí disponível depois que há um falecimento, né? Alguém morre e a pessoa, se sentindo só, tem toda a liberdade de arrumar um segundo casamento, né? Mediante, e que está ali também na lei civil do nosso país, né? Que até que a morte nos separe, né? Morte separou. Tem muitos que não casam, né? Ainda fica no primeiro amor, que foi a primeira pessoa. E quando fica muito tempo casado, irmãos, a pessoa, ela passou o tempo dela tudo com aquela pessoa amada. Quando morre, ela fala: meu Deus do céu, tem os netos, tem os filhos que estão ali presentes também, né? Ela não quer casar de novo. Mas o que deu para entender essa pregação, irmãos, são pessoas em que erraram, pecaram, irmãos, e que estão pedindo perdão de Deus. Irmãos, é direitinho do jeito que eu abordei, irmãos. Eu abordei esses dias aqui no canal sobre o perdão que vem da parte de Deus, né? O perdão que vem da parte de Deus. Então, irmãos, a pessoa às vezes quer
aquele negócio de, ah, eu quero ter liberdade na igreja, eu quero que os irmãos me dê liberdade. Tem irmãos que manda mensagem e fala, eu estou 20 anos, estou 20 anos aqui aguardando, né? Deus falar alguma coisa, me perdoar, e 20 anos aguardando o ministério me dar liberdade. E a pessoa fica ali, naquele negócio de liberdade, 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 e esquece de fazer que nem o irmão disse aí. Olha, você vai saber que Deus te perdoou é a hora que você dobrar o joelho e sentir a presença dele escorrer no seu coração e a lágrima cair. E isso daí, irmãos, é óbvio que quando nós soubemos que Deus perdoou, o irmão pode julgar, pode fazer o que bem quiser, falar, condenar, né? E que nós estamos aí por Deus mesmo, né? Estamos aí perdoado. E o servo de Deus narrou essa parte. Deus deu uma pregação muito linda sobre a parte de Paulo, né? Sobre essa parte que eu já disse, né? O que eu quero fazer, eu não faço, que são as coisas boas. Servir a Deus daquele jeito, né? Se santificar, se purificar. E o que eu não quero fazer, eu faço com facilidade. Para vocês verem que o mal está sempre entrando aí, né, irmãos? O mal está sempre aí impregnado. Irmãos, e essa é uma pregação, orienta a nossa querida irmandade, aqueles que não tiveram tempo hoje, que estava trabalhando, quarta-feira, dia 6 de dezembro de 2023, 15 horas foi o culto online. Vai no site, né, do culto online da congregação e assiste o nosso irmão Luiz, José Luiz Euclides, ancião ali do Brás. Se me falha a memória, é o terceiro ou quarto ancião ali do Brás. Deus deu essa linhagem maravilhosa, irmãos, para o servo de Deus. E para aqueles em que estão aí errando, irmãos. Estão fazendo coisas em que, na maioria das vezes, como diz o servo de Deus, às vezes não quer nem fazer e acaba fazendo. Aí enfraquece na graça, né? Enfraquece na graça e para de congregar, irmãos. E acha, aí vem o inimigo no ouvido, acha que já errou, já adulterou, né? Que não tem mais jeito, né? Que não tem mais jeito. Esse dia mesmo estavam fazendo um vídeo aí sobre os hinos, né, do nosso hinário, em que de batismo que saiu a palavra pecado, pecador, né? Irmãos, é assim, a congregação, ela deu uma mudada, né, em algumas letras. Eu creio que estava tendo uns direitos autorais, estava tendo aí algumas dissidentes usando o mesmo hino, a mesma letra. E a congregação então fez o número 5, né? Não sei se vai ter o 6. O 4, eu não, já quando eu nasci já tinha o 4. Só alcancei a mudança do hinário por 5, né? E que a gente achava que esse hinário ia ser bem difícil de nós cantar, irmãos, mas não foi. Tem hinos lindos e maravilhosos aí para nós sentir a presença de Deus. Então, irmãos, a análise que eu tenho que fazer aqui hoje deste culto é diferente a de muitos críticos que estão ali no pé mesmo, que estão ali querendo mesmo, sabe, tirar o prazer, tirar a alegria do povo se alimentar espiritualmente. Irmãos, vocês podem ver que tem críticos aí que fazem o culto deles de pregação, em que entra ali 6, 7 pessoas, e quando vai ver aí tá dando no máximo 70 pessoas simultaneamente. Quer dizer, 70 pessoas simultaneamente para um culto são pessoas, então, só pessoas que querem ouvir aquilo, né? Não quer ouvir o verdadeiro evangelho, não quer ouvir mesmo que Deus manda. Porque, irmãos, querendo ou não querendo, gente, outras denominações criticando a congregação, querendo ou não querendo, nós vivemos pela revelação da palavra de Deus. E não vai mudar, não vai ter Bíblia estudada para pregar na congregação. Porque o dia que tiver uma Bíblia estudada, a congregação, se um dia que eu, não vai vir esse dia, né? Será o pior erro da vida do ministério se um dia aceitar a leitura, o estudo bíblico para pregar. Quando eu falo para esses que são teólogos, que às vezes até me refuta, né? Me refuta, não, mas vocês têm que estudar. Temos que estudar, temos que analisar, temos que ler. É bom
ler a Bíblia. É bom você, quando conversar com a pessoa, você não falar coisa errada, falar o que está na Bíblia, por mais que você não lembre que parte está, né? Que a gente às vezes tem dificuldade de guardar. Mas, irmãos, mas é bom ler, é bom estudar, pode fazer teologia, pode. Ô, irmão, quer fazer teologia? Pode fazer teologia, mas não traga teologia para dentro da igreja. É isso que a congregação não aceita. Você achar que está fazendo teologia, que você está estudando, você vai menosprezar seu irmão do lado, você vai menosprezar um cooperador, vai menosprezar um ancião, e vai achar que você é o sabe-tudo, que você, só porque sabe da Bíblia, estudou a Bíblia, é um quase teólogo, você já chega e já quer humilhar as pessoas, como que você é o detentor da verdade, você tem... Ah, você come a Bíblia, como diz, né? Só que, pô, vamos fazer uma comparação com aqueles que comem a Bíblia, né? No modo de dizer, come a Bíblia, é o que sabe tudo. E vamos fazer uma comparação. Pega um que estuda a Bíblia, ele sabe da Bíblia de ponta a ponta, e pega um em que é revelada a palavra de Deus para ele, para você ver a diferença. Que o que estuda a Bíblia, ele vai falar em cima da Bíblia, ele vai pregar a Bíblia, ele vai ali mecanicamente falar a Bíblia. E aquele que é revelado as coisas por Deus, por ele, ele, além de ler a Bíblia, vai explanar a Bíblia, vai exortar, e daquela exortação nós sabemos, né, queridos? Em que é a hora do Espírito Santo descer e falar com cada um, descobrir o mistério, descobrir este, descobrir aquele. Estes dias comentaram aqui, o irmão lá na frente, no púlpito, foi ler uma pregação e falou que ali tinha cadáver, que ali tinha já pessoa morta espiritualmente. Pode isso, irmãos? Você deve, se deve, cuidado, que Deus revela sim quem está ali na frente enganando o povo. Deus revela. Deus revela quem está ali enganando as pessoas. Então, não vá. Né? Não vá. Se você sabe, está em erro, está em pecado, né? Está fazendo a vontade do inimigo e se acha que pode enganar o povo de Deus. A revelação de Deus é clara e única. Se você vai buscar bênção, você vai buscar bênção, só que se tiver algo errado na sua vida, é correção. Eu sou assim, Senhor, fala comigo hoje, eu preciso disso, preciso daquilo. Mas, já volto atrás, se eu estiver errado, me corrija primeiro, que eu não quero comer palavra dos outros. Quero comer palavra de irmãos que estão ali, por mais fraco que seja, estão ali de acordo com a sua palavra, estão de acordo com os seus ensinamentos. Se eu sair um pouco por qualquer, né, por palavras, pensamentos e obras, me corrija, me bata, Senhor. Que aí eu vou me corrigir. Quando eu me corrigir, eu retorno na igreja. Aí sim, aí a palavra de bênção eu sei que é para mim, que eu estou de acordo com a palavra de Deus. E é isso que nós fazemos na igreja, irmãos. Mas infelizmente muitos, quando tem uma palavra de correção, não dá nenhum glória. É essa palavra de correção que está preparando para o próximo culto a sua bênção. Porque você não vai comer uma bênção sem merecer. Você não vai ganhar uma medalha sem correr, né? Sem participar do torneio. Então, a correção é esta. Irmãos, então vamos resumir aqui. O culto online hoje, dia 6 de dezembro de 2023. A querida Irmandade quer ouvir, quer analisar? Vá no culto online de hoje, vai estar no site. Se não tiver, deve ter algum canal por aí, a pregação do culto online de hoje, irmãos. Ouça o que Deus deu na boca do nosso irmão Luiz Carlos Euclides. Ouça, irmãos, ouça o que Deus deu. Muito lindo para os casais e para a obra de Deus. Não ouça críticas nenhuma sobre estes cultos online, irmãos. Preste atenção, não ouça crítica nenhuma sobre os cultos online, que agora virou moda de, na hora do culto online, as lives da crítica começar junto com a live da congregação. Isso é querendo pegar aí, vamos supor, achando que vai pegar metade, e é a mesma coisa, irmãos, me perdoe falar, mas a mesma coisa de você ir dentro da igreja, Deus falar com a tua alma, falar
com você, você chorar, sentir a presença de Deus e você sair lá fora e você ficar não vigiando. O diabo vai estar lá fora querendo tirar o que Deus colocou no seu coração. Tome cuidado, irmão. Este é o aviso do canal CCB Sem Reforma. Deus abençoe a toda a nossa querida Irmandade por esse carinho imenso pelo canal, pelos nossos irmãos de ministério que nós encontramos aí. Que fala, irmão Paulo, Deus abençoe pelo canal que o irmão tem, está ajudando muito a Irmandade. A Irmandade aí, cada dia tem alguma coisa para se alegrar, né, irmãos? Isso deixa a gente feliz mesmo. Onde eu vou, aonde eu congrego, tem sempre alguém que me reconhece. Não, não é que eu quero ser o ídolo idolatrado, mas é bom, sabe por quê, irmãos? Quando vem conversar, fala, eu gosto dos seus conteúdos, eu sinto muito a presença de Deus, minha avó, minha mãe, irmãos, isso dá uma alegria, porque é sinal que nós não estamos falando nada demais aqui, né, irmãos? Só estamos acrescentando algo na vida da nossa querida Irmandade, apreciador da obra de Deus e irmãos de outras denominações. Fica aqui a dica, Deus abençoe a todos. E amanhã cedo, 7:30 da manhã, tem um vídeo lindo para a nossa querida Irmandade apreciar. Fique com Deus, queridos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.